importante que você faça essa discussão, e a PUFPR está de parabéns nesse sentido, porque, como eu falei durante o debate, eu acho que nós devemos nos apropriar de alguns conceitos, né? E principalmente o que é básico, o que a previdência social implica, né, para nós cidadãos brasileiros. Né? Para mim significa, quem sabe, até uma opção pela civilidade mesmo, né, do nosso trato, enquanto sociedade. Essa proposta de emenda que veio pelo atual governo, ela é exatamente a oposição a isso. Na verdade, se trata a previdência, e agora eu não coloco mais o social, é a previdência, sei lá o que significa, como um grande negócio. E esse grande negócio, pelo que deu para ver, ele é muito bom para algumas pessoas, mas para os trabalhadores, para os autônomos, de forma nenhuma. Mas só que eu acho que nós temos que, de alguma forma, fatiar um pouco essa discussão. A necessidade de se desdobrar essa discussão, que eu estou chamando tanto no atacado quanto no varejo. Ou seja, nós discutirmos, né, conceitos, sim, resgatarmos conceitos, né, principalmente originais da Constituição Federal de 88, que não foram revogados agora. Eu cito dignidade da pessoa humana, o princípio da erradicação da pobreza, né, os direitos sociais dos trabalhadores, etc. E para tentarmos, né, nos entendermos enquanto sociedade a partir daí, e não refundar o Estado como que é esse governo, de uma forma completamente, né, injusta, diria, para a sociedade brasileira. Quer dizer, as gerações que vierem, eu temo, como dizia o professor e como se comenta muito no Chile, que nós estejamos, né, produzindo uma legião de pessoas, né, completamente assim, ao desabrigo, né, de famigerados. Né, e isso vai ter um custo social, sim. Né, eu acho que isso, dos bilhões que estão querendo economizar na Previdência, eu acho que o orçamento público vai ter que dar conta, né, dessa legião de miseráveis que estamos produzindo a partir dessa proposta, ou que estaremos produzindo, se essa proposta, que eu não acredito, seja aprovada pelo Congresso Nacional.